que é a pessoa que pediu ela? Ação. Ação foi. Foi gol do Santa, rapaz. E teve no domingo. Jogo do Santa. Ele tava com uma bola com a gente lá. Ele jogou. Não, não. Ele perdeu nem já. Uma bicha feia, feita de graça. Gabriel. Ó, o Bizu apareceu. Oi, olha a sua galera dele. Pega a dança. Aqui, ali, ó. Um ali, pra gente dar os Gabriel, ali, ó. Fica aqui, ó. Ali, ó. Quem ganhou a namorada aqui no YouTube? Ó. Aqui, ó, Deise, ó. Deise, aí, agora! Cuidado, isso é assim que o pessoal vai, todo mundo fica sabendo dessa coisa. Mamãe não sorria muito não, aí ela, por que mamãe não sorria?